Queria saber qual som vocês mais gostam. Você gosta desse som aqui? Desse aqui? Ou desse? Ou desse aqui? Que é isso? O de gato. Ah, tá. Fica fogo. Qual você gosta aqui? Esse eu gostei. Esse aqui é mais engraçado. Cadê o Willy? Esse aqui é mais evidente. Então, eu falei, cara, o Willy. Esse aqui é mais coisa. Deixa ele lá, Gustavo, volta. O Darcy bagunçando, volta. E esse aqui é o mais engraçado, os Deixa o Willy barulhos. lá. Os barulhos mais engraçados. Olha, vai barulho, Não inventa. é barulho de gato, vai. Agora aquele clipe de gato Willy. Um gatão miando, o Willy. Nossa, que coisa é essa que apareceu na tela? Vai, Júnior. Vai. Não quero ver. Bora, Júnior. Coloca. Então, escolhe aqui.